Olá, Moranis, bom dia, tudo bem? Ai, gente, eu acordo tão derrotada, mas vocês me ignorem, tá? E eu já tinha ido no mercado 7 horas da manhã, mas tudo bem. Hoje é dia de finalização do cabelo. Como vocês podem ver, meu cabelo já tá mais sujinho, tá vendo? Já tá mais oleoso. Já passaram 3 dias desde que eu fiz o cabelo, desde que eu cortei e tudo mais. Pra quem não assistiu o vídeo de eu cortando o cabelo, tá aqui em cima. E olha só as pontas como já ficou. Já caíram todas, mesmo passando poucos dias, já caiu tudo. Então hoje eu vou finalizar meu cabelo junto com vocês e bora lá. E, gente, eu penso que a finalização do nosso cabelo já começa ali do início, antes da gente lavar o cabelo. Então, sempre antes de lavar, eu penteio. Eu uso esse pente aí, que é super famosinho. Todo mundo fala que ele é ótimo. E eu gosto bastante. Já tenho ele há mais de 5 anos, então eu super recomendo. Ele realmente cumpre o que ele promete. Então, eu gosto de pentear bastante cabelo, principalmente ele curtinho assim. Nas pontas dá muito nó. Meninas que têm cabelo curto sabem disso, né? E aí, agora eu vou passar um óleo de semente de uva, que ele é maravilhoso, ele suga todo no cabelo, gente, é incrível, ele deixa o cabelo super macio, brilhoso, ele dá uma hidratação muito boa no cabelo, ele não deixa o cabelo quebrar, ele é anti-queda, anti-quebra, tira a ponta dupla, então é um óleozinho que eu tô gostando muito de passar. Gente, meu cabelo é um tanto quanto temperamental demais, entendeu? Então se eu seco muito, ele fica, as pontas dele fica tudo espigada, sabe? Com aquele aspecto de cabelo muito seco. E se eu seco ele pouco, com a toalha, assim que eu saio do banho, ele fica extremamente molhado e eu não consigo secar. Então o que que eu faço? Eu uso essa toalha aqui, inclusive ele já até secou demais, ó. Já começa a ficar mais sequinho, tá vendo? Enfim, eu seco ele sempre com essa toalha aqui, de cabelo mesmo. Eu comprei numa loja, mas... Não cai! Eu comprei lá numa loja nos Estados Unidos, que é essa aqui. Aí eu deixo 2 minutinhos, 3, 5 no máximo, porque ela suga muito e ela seca o cabelo assim, muito rápido. Eu uso alguns produtinhos antes de secar o cabelo. Tá caindo de novo? Não. Gente, tem tanta coisa aqui, mas ó. Esse aqui da Biostratos, que todo mundo fala que ele tem muito cheiro de álcool, que a concentração de álcool dele é muito forte. Então eu acabo nem usando tanto, tá? Então pra quem estiver procurando aí e quiser comprar, não sei se eu aconselharia muito desse aqui. Um que eu tô gostando bastante, na verdade são dois que eu tô gostando bastante, dessa marca aqui, Inoar. Esse Cicatrifios, ele tem sido maravilhoso, ele tem um cheiro ótimo. Ele é um living, ele é uma plástica... Plástica capilar e antioxidante. Ele é baratinho, é fácil de encontrar e promete deixar nosso cabelo disciplinado em 7 dias. É um produto vegano, ele não é testado em animais. Tá aqui, ó, tudo bonitinho. E esse aqui da Cadivel, que é o que eu uso pra deixar o cabelo bem certinho, bem reparado. Ele é um serum, ó, SOS Serum. Tá vendo? E ele tem uma tecnologia muito doida, gente. Aqui são 15 coisas em um produto só. Eu acredito que ele seja mais caro, nem sei o preço, vou deixar aqui pra vocês, que esse aqui eu acabei ganhando da Cadivel. Enfim, ele tem muitos, muitos, muitos pontos positivos, mas ele não é vegano nem nada do tipo. Perde um pouquinho de ponto, né? Enfim, ó, vou passar essa quantidade aqui. Pra começar a secar o meu cabelo, o que eu gosto de fazer? Eu separo ele sempre assim, ó. Peraí, deixa eu virar um pouquinho aqui pra conseguir ver vocês também. Eu coloco ele todo pra trás, deixo assim no meio mesmo, e aí eu tiro daqui de baixo pra cima. Eu geralmente faço assim quando ele tá grande, quando ele tá curto, não tem diferença, tá? A única coisa que tem diferença é que ele pode estar um pouquinho mais seco, que não vai ter tanto problema curto. Ó, e agora eu vou começar a secar meu cabelo. Eu pego bem da raiz e vou até a ponta. Gente, que praticidade ter o cabelo mais curto. Seca o cabelo tão rápido. Nossa senhora, duas passadinhas com o secador, o cabelo tá seco. Senhora amada, se tem cabelo grande... O cabelo demora 3 anos pra secar, dá até desânimo de lavar. Escolhi ele mais curtinho, nossa, muito prático. E eu nem tô estranhando, vocês acreditam? Achei que eu fosse super estranha. E da primeira vez, gente, eu estranhei demais o meu cabelo curto, sabia? Vocês meninas que já cortaram sabem como que é isso, né?
estranhar o cabelo. É muito esquisito. Toda hora você fica assim, você, meu Deus, cadê o cabelo? Não tem mais cabelo. Mas aí, tô estranhando não. Achei que eu fosse estranhar super. Mas até que não. Vou soltando, penteando, devagarzinho. Pra não quebrar, pelo amor de Deus. Acabei de cortar o cabelo. Cabelo quebrado, curto, não. Misericórdia, quem me vê no Instagram depois vê aqui no YouTube leva até um susto, né? Fala, Jesus, essa menina usa de Photoshop. Ai, meu Deus do céu. Bom, galera, quando chega aqui na parte da frente, é a parte que geralmente a gente dá mais atenção, né? Então o que eu faço? Eu separo meu cabelo no meio. Eu penteio de novo. Ó, então eu prendo aqui uma parte. Eu sempre vou enrolar assim o cabelo, ó, em coque. Porque isso aqui, gente, faz toda a diferença quando a gente vai secar o nosso cabelo quimicamente tratado. Por qual motivo? Porque o cabelo molhado vai sempre ficar aqui no coque. E ele nunca vai transferir a água pro cabelo que a gente já fez embaixo, né? Que está embaixo. Então isso não vai deixar sua raiz inchada, tá? E o principal segredo pra não deixar a raiz inchada, tá? Você sempre prender o seu cabelo molhado e deixar ele bem longe da raiz que já está seca. Porque senão ele vai inchar mesmo. Ó, então eu vou fazer aqui um beregudeio aqui, ó. Pra prender ele. Ó, tá vendo? A parte molhada tá bem longe da parte seca. Então penteio mais uma vez. E aí eu sempre começo a passar a escova bem rente. Ó, deixa eu chegar aqui mais pertinho de vocês. Eu não sei se vocês repararam, mas depois que eu seco a partezinha do cabelo que tava molhada, eu vou juntando ela com o resto que tava seco e aí eu vou fazendo de novo, porque isso também vai deixar a raiz bem, bem baixinha. Tá? Então isso é bom, legal a gente fazer. Em vez de você secar só a parte molhada do cabelo, vai juntando ela com a parte que já tava seca e vai fazendo de novo, que assim vai garantir que fique tudo bem certinho. Aí é quando vai chegando mais aqui na frente, eu vou já deixando as mechinhas menores pra ir fazendo bem devagarzinho pra não inchar ou deixar a raiz alta. Pra fazer aquela finalização maravilhosa no cabelo que vocês sempre perguntam, eu uso a chapinha. A chapinha, gente, ela é uma ótima aliada pra finalizar aquela pontinha do cabelo, porque a escova não pega tanto, porque a gente não é nenhum salão de cabeleireiro maravilhoso, não é mesmo, Urânis? Fazendo cabelo em casa, então, nossa senhora, é muito complicado. E o que eu gosto de fazer com a chapinha é sempre dar uma viradinha com ela nas pontas, desse jeitinho aqui, que é mais ou menos como a cabeleireira tinha feito naquele dia. O dela ficou bem mais fechadinho o cacho, só que eu fiquei com medo de estragar o cabelo, de queimar a ponta, ou sei lá, então eu dou só uma viradinha bem básica, ó. Tá vendo? Bem basiquinha mesmo, só pra deixar a pontinha que foi cortada mais bonitinha, com acabamento bonito, porque senão ele fica aquele retão, ó. Olhem só a diferença, qual vocês preferem? Ele mais onduladinho assim no final, ou ele reto? Eu gosto desse acabamento aí, acho que fica bem mais bonito o cabelo. E olha só, depois que tudo tiver finalizado. Perfeita. Puta. Eu não aguento com seus comentários, vida. Pode filmar mais, eu preciso de mais tempo. Olha, zero defeitos. Olha esse fio. Olha, parece seda. Olha, nossa. Com certeza você usou querastase. Olha que maciente isso aqui. Pelo cheiro. Você sabe que é querastase? Com certeza é querastase. Tem que dar uma penteada. Pois é, morenos, e assim finalizamos o vídeo. Um beijo, espero que vocês tenham gostado. E me marquem lá no Insta se caso vocês fizerem essa finalização no cabelo de vocês.